R$ 100 por dia sem precisar vender absolutamente nada, sem precisar utilizar qualquer aplicativo que seja e sem precisar gastar nenhum centavo. Como que isso é possível? Nesse vídeo eu vou te mostrar exatamente o que eu faço para ganhar mais de R$ 100 todos os dias aqui na internet. Como que você pode utilizar essa mesma ferramenta que eu utilizo, que inclusive é gratuita, já para começar a ter os seus primeiros resultados. Sabe, se você chegou até esse vídeo aqui achando que eu vou simplesmente te passar uma fórmula mágica para ganhar dinheiro na internet, você pode sair desse vídeo. Até porque isso simplesmente não existe. A internet está cheia de pessoas tentando te enganar, falando que você vai ganhar dinheiro fácil e que você vai ficar rica do dia para a noite. E quer saber? Dá sim para você realmente enriquecer simplesmente trabalhando na internet, mesmo começando do zero e com pouco investimento. Agora é o seguinte, é preciso estudar muito para que isso aconteça. E muito mais do que isso, muito mais do que estudar, é preciso colocar tudo que você aprende em prática. E se esse é o seu desejo, aprender, você está no lugar certo. Porque nesse vídeo eu vou te mostrar exatamente o que eu faço para ganhar muito mais do que R$ 100 por dia aqui na internet, até mesmo nos dias que eu não estou trabalhando. Mas antes de te falar tudo isso, se você chegou até o momento desse vídeo, você está aqui no canal Luan César, não esquece de deixar o like, se inscrever aqui no meu canal, ativa o sininho das notificações e vai me seguir lá no meu Instagram, porque eu posto muita coisa bacana. E agora sim, sem enrolação, bora logo pro conteúdo. Luan, eu não tô entendendo mais nada. Você disse que para ganhar dinheiro na internet precisa estudar, precisa colocar em prática, precisa trabalhar muito, e do nada você falou que consegue ganhar dinheiro na internet até mesmo nos dias que você não está trabalhando. O que acontece é que aqui na internet existem algumas estratégias que você precisa fazer o trabalho uma única vez e você consegue fazer com que aquele seu trabalho continue te gerando dinheiro por vários e vários anos. Quer um exemplo? Você conhece a Netflix? Eu tenho certeza que você conhece. Reed Hastings, o fundador da Netflix, ele precisou criar a Netflix uma única vez e todos os meses milhares e milhares de pessoas acessam o conteúdo naquela plataforma que já está simplesmente pronta. Só no quarto semestre de 2021, a Netflix apresentou um lucro líquido de US$ 607 milhões. Agora você deve estar pensando, mas Luan, a Netflix está o tempo todo criando novos filmes, criando novas franquias, comprando novas séries. E sim, isso é verdade. Agora para pensar o seguinte, se a Netflix simplesmente não fizesse nada disso, provavelmente ela continuaria fazendo milhões e milhões de dólares todos os anos. Isso porque todos os meses continuariam entrando novos assinantes que não tiveram acesso ao conteúdo que estaria ali dentro. Com isso, a Netflix se torna autossustentável e gera uma fonte de renda no automático para os seus criadores. Outro exemplo, o Google, o Instagram, o YouTube, todas essas são plataformas que foram criadas na internet e elas continuam gerando dinheiro dia após dia para os seus criadores. E isso no piloto automático, afinal de contas, essas plataformas já estão prontas. Obviamente que elas precisam de funcionários, elas precisam fazer manutenções para que elas continuem crescendo e continuem funcionando. Mas o que eu quero que você entenda é o seguinte, Luan, por que que você tá me falando tudo isso? Afinal de contas, eu não tenho conhecimento e muito menos dinheiro para criar, por exemplo, um Instagram, para criar um YouTube, para criar um Facebook. E pode até ser, mas meu amigo, você não precisa nada disso. Afinal de contas, essas plataformas já estão prontas e todas elas têm uma coisa em comum. Elas precisam ser alimentadas diariamente com conteúdo produzido por outras pessoas para que elas continuem crescendo. E quer saber de uma coisa? Algumas dessas plataformas pagam muito, muito bem para você criar um conteúdo, como por exemplo é o YouTube. E talvez nesse exato momento você esteja pensando em sair desse vídeo. Afinal de contas, você vai gravar um vídeo no YouTube? O que as pessoas iriam falar sobre isso? O que elas iriam falar de você? E quer saber de uma coisa? No fundo, as pessoas de verdade não estão nem aí pro que você vai fazer ou pro que você deixa de fazer. Não deixe de correr atrás dos seus sonhos simplesmente por se preocupar com o que alguém super
supostamente vai falar ou não de você, vai pensar ou não de você. O YouTube é uma plataforma que tem literalmente o poder de te fazer ganhar muito dinheiro na internet, e poucas pessoas estão dispostas a quebrar essa barreira de realmente começar a fazer uma coisa diferente. Agora, já dizia Albert Einstein, insanidade é você continuar fazendo as mesmas coisas que você está fazendo e esperar resultados diferentes. E meu amigo, esse é o poder do YouTube. Eu vou te mostrar aqui na tela do meu computador um pouquinho do que é essa plataforma. Esse canal que você está assistindo nesse exato momento, ele está com um pouco mais de 36 mil inscritos. Isso aqui é muito pouco relativo a outros canais que são bem maiores. É um canal de nicho onde eu falo sobre empreendedorismo, marketing digital, como fazer vendas como afiliado. Inclusive, já deixa seu like, se inscreve aqui. E você pode ver que somente no mês de janeiro, e olha que nem chegou até o final, deixa eu colocar aqui a receita, até o dia 26 de janeiro eu já fiz mais de 7 mil reais aqui no YouTube, certo? Você pode ver que tem dias que eu faço 428 reais, que é muito mais do que os 100 reais que eu te falei que eu ganhava aqui na internet. E aqui o interessante é que você não precisa vender absolutamente nada, você não precisa utilizar nenhum aplicativozinho aí, você tá cansado de ver aí na internet, você precisa simplesmente começar a criar conteúdo. E quer saber? Existem até formas que você nem precisa aparecer. Existem canais aqui no YouTube que são muito grandes e ganham literalmente milhões e milhões de reais todos os anos. Mas Luan, da onde que tá vindo esse dinheiro? Você ganhou aí, por exemplo, no dia 6/1, R$428,22. Da onde que veio esse dinheiro? Isso aqui veio do programa de parcerias do Google AdSense. O Google AdSense, se você não sabe, é um programa criado pelo Google justamente para monetizar ali o YouTube. Sabe esses anúncios que aparecem no início do vídeo, no meio do vídeo? Pois é, tem grandes empresas pagando para que esses anúncios apareçam, pagando ali pro Google, certo? E o Google, ele repassa uma parte daquele valor que ele recebeu da empresa para você. Então é simples de entender, e qualquer pessoa pode simplesmente produzir algum conteúdo, seja aparecendo ou não, e começar a ganhar dinheiro aqui na internet. Só que tem um porém: para você começar a monetizar, para você ser aceito no Google AdSense, você precisa ter pelo menos 1.000 inscritos e 4.000 horas assistidas. Isso através do Google AdSense. Só que existem outras possibilidades que você consegue começar a monetizar, ou seja, ganhar dinheiro aqui no YouTube a partir do primeiro dia. Se você estiver disposto, por exemplo, a divulgar algum produto como afiliado, vamos supor que você cria um canal aqui no YouTube que vai falar sobre renda extra, sobre investimentos. Se você encontra ali um produto que esteja alinhado com a sua audiência, ou seja, por exemplo, um curso de investimentos, você pode indicar esse curso para a sua audiência. E assim você vai conseguir ganhar ainda muito mais dinheiro. Só para você ter uma ideia, eu consigo ganhar muito mais do que eu ganho com o AdSense através de vendas como afiliado. E inclusive, se você quiser saber mais como que eu faço isso, eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link do meu curso grátis de marketing digital, onde lá eu mostro todo o passo a passo de tudo que eu tô fazendo para ganhar dinheiro aqui na internet através de vendas como afiliado, beleza? Não esquece de deixar o like se você chegou até aqui, se inscreve no meu canal, ativa o sininho das notificações, vai me seguir lá no meu Instagram e comenta aqui hashtag ganhar dinheiro na internet, que eu vou responder todo mundo. Meu nome é Luan César, eu fico por aqui, um grande abraço e tchau!